crescente que incendeia a minha vida. Que era viajante lenta, tão faminta de alegria, hoje é ponto de partida. Primavera, que era tudo que eu queria. Levo terra nova daqui. Quero ver o passaredo pelos portos de Lisboa. Boa, boa, que eu chego já. Mas se alguém segura o leme dessa nave incandescente que incendeia a minha vida. Era viajante lenta, tão faminta de alegria, hoje é ponto de partida. Pessoal, legal vocês terem aceito o nosso convite de participar hoje do Estação Cultura, até porque esta é a semana em que a TVE está comemorando os seus 40 anos, agora no sábado. A TV Pública dos Gaúchos. É isso aí, dia 29 agora de março, a TVE faz 40 anos, e na semana passada foi a FM Cultura, que completou 25 anos. Então, para a gente começar a semana assim, com música ao vivo e dessa qualidade, pô, é muito legal. Mas, Gustavo, chegou o momento agora, aquele momento do Traga o Seu Show, né? Que a gente vai apresentar quem está aqui contigo, né? Certo. Então, vou começar de lá para cá. Vamos lá. No acordeon, André Munari. Pô, grande acordeon presença. Acordeon e voz. Obrigadão. A bela voz da bela Fernanda Lopes. Isso, presença feminina, presença, né? Presença feminina. Opa. É o que realmente vende o show do Masbar. Aí depois vem pro lado de cá, Rafael Martins e sua percussão. Opa, Rafael. Jackson Jacques, violão e voz. Isso aí. E eu fazendo barulho também. Olha só, uma coisa que dá para perceber também no trabalho de vocês, além dessa fusão de estilo, esse grande liquidificador que você mesmo falou aí, que, de influências do grupo Masbar, tem também uma preocupação com as harmonias vocais, né? Isso acho que é uma característica, né, do Masbar. É o que realmente nos uniu. Em 2011, nós fizemos pela primeira vez um ensaio juntos. O grupo Masbar surgiu dentro de um CTG. Eu sempre gosto de falar isso, porque a gente tem um baita respeito pelas nossas origens, de onde a gente surgiu. Nós somos unidos dentro de um CTG. E logo no primeiro ensaio, quando a gente
os cinco abriram as vozes, rolou um acorde legal, assim, rolou uma química que a gente pensou, pô, é legal isso aí, cara, dá pra tirar leite dessa pedra. E quanto tempo já tem o grupo? 3 anos. 3 anos. 3 anos. E nesses 3 anos, você estava falando das influências, né? Além da música regional, que outras coisas vocês escutam aí que tu acha que está presente no trabalho? Eu acho que cada um pode responder. Vamos essa lá, aí. Então. Tem muito Tom Jobim, tem grupos vocais estilo Take Six. É, Elis Regina. Ele também tem. Beatles, ali, Bob Marley. Aqui cada um curte um som, é uma mistura aqui. Aqui também. É, que legal. Vaneirão. É, mas é isso aí, porque a gente, como eu falei antes, a gente veio de um CTG. Então a gente tem esse respeito com a origem, com a bombacha, com levar a bandeira do Rio Grande na frente. Mas também a gente tem como... Achamos um espaço dentro disso tudo para colocar um pouquinho de cada um. E isso é o que realmente deu a liga do Masbá, é o que virou o som. Legal. Lembrando então, vamos falar um pouquinho dos shows agora, os próximos shows do Masbá, do CD Desplugado, que eu estou com ele aqui. Sábado, 8 horas da noite, então no Teatro SEI, Avenida dos Estados 1080, em Campo Bom. Isso? Isso aí. Uhum. Depois, dia 2 de abril, às 22 horas, Masbá com Pirisca Greco, lá no Cuco, na Rua General Lima e Silva, 1037 aqui em Porto Alegre. E quem quiser participar, então, desse projeto de financiamento coletivo da turnê do Masbá por outras cidades do Rio Grande do Sul, pode acessar, então, o site tragaseushow.com.br/projeto/Masbá. Isso aí. Pessoal, brigadão pela participação de vocês aqui. Nós que agradecemos. Apareçam muitas vezes. E eu acho que eu vou usar uma frase tua, cara. Opa. É bom iniciar a semana assim também. Que legal, obrigado. É legal. Agora a gente encerra então com a última música. Vamos lá, é uma canção de Mauro Moraes, que a gente teve o privilégio de convidar o Vitor Hugo para cantar conosco e ele aceitou. Coisarada. Coisarada. Tchau, tchau, boa semana para todo mundo. A gente fala assim, dentro do mas tá legal, mas bata tudo tri, mas tchê tu vê que tal. A gente fala assim, dentro do mas tá legal, mas bata tudo tri, mas tchê tu vê que tal. Amigo, o mate é bueno e o churrasco é de engraxar o bigode. Pode atracar que o troço é bom. Tá tudo em ribaguria. Vou dar uma banda por aí. Trocar uns dedos de prosa mimosa. Se a manha pega, deu pra ti. Tá tudo em ribaguria. Vou dar uma banda por aí. Trocar uns dedos de prosa mimosa. Se a manha pega, deu pra ti. Depois não é uma coisarada, uma quarteada de gaita e de violão. Qualquer fandango tem gente, barbaridade e uma saudade bailando no coração. Depois não é uma coisarada, uma quarteada de gaita e de violão. Qualquer fandango tem gente, barbaridade e uma saudade bailando no coração. A gente fala assim, dentro do mas tá legal.